Fala pessoal, bom dia, bem-vindo ao canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor. E o nosso tema de hoje é, vamos ver o pensamento dessa pessoa? Se essa pessoa pensa em você, se ela lembra em você, vamos ver se ela lembra de você, se ela pensa em você, tá bom? Lembrando a vocês que se não combinar com você, faça uma tiragem particular, tá bom? WhatsApp é 2198-773-8386, tá bom, gente? Eu sou o Igor. Vou fazer três montinhos e nós vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, tá? Canal Enigma do Oriente, faça a sua escolha e vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Lembrando a vocês que de segunda a sexta, agora novo horário, tá? Às 20 horas tem live no Instagram, de segunda a sexta. Segunda a sexta, vai lá no Instagram, Enigma do Oriente, se inscreve e você faz parte da família que mais cresce, tá bom? Vamos que vamos. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, como pensou, o que vai fazer. Montinho 1, pedrinha marrom, montinho 2, pedrinha branca e montinho 3, pedrinha azul. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar longo, tá ok, gente? Afastando a opção 3, afastando a opção 2 e... Opção 1, pedrinha marrom. Lembrando a vocês, consultas particulares, é o WhatsApp, é o 2198-773-8386. Bom, aqui na opção número 1, essa pessoa pensou em você sim, essa pessoa ela quer dar uma mudança nessa relação, aqui essa pessoa volta para sua vida, tá? Só que não é muito rápido, demora um pouquinho, porque ela está se sentindo muito sozinha, ela está com provável depressão, essa pessoa não está bem, tá? Se a pessoa tem amor por você e movida por esse amor, por essa paixão, essa pessoa volta para a sua vida. Eu vejo aqui que muita coisa afasta essa pessoa de você. Ela é uma pessoa que bota dificuldade em tudo para estar com você, entendeu? Sempre tem uma desculpa. Mas movida pelo amor, pelo desejo, essa pessoa vem até você, tá? Eu vejo encontros aqui apaixonados, eu vejo vocês cada vez mais juntos, tá? Mas não é tão rápido, vai demorar um pouquinho, gente. Carta do navio é um pouco lenta, entendeu? 3 a 4 meses aqui, essa pessoa volta para o seu caminho, tá bom? Opção 1. Para quem escolheu a pedrinha branca, opção número 2, essa pessoa volta para a sua vida. Mentaliza aqui e vamos ver. Aqui na opção 2, gente, se essa pessoa retorna para a sua vida, presta atenção. Aqui existe amor, essa pessoa está no teu caminho, sim. Eu vejo aqui essa pessoa com profundidade de sentimentos. É um amor verdadeiro, a pessoa tem carinho, tem paixão e tem amor. E ela quer propor alguma coisa bem sólida para sua vida, tá? E essa pessoa vai te dizer isso, eu vejo ela se declarando. Parece que ela é uma pessoa fria, mas eu vejo ela melhorando isso. E agora, já está no pensamento dela, ela entrar em contato com você, tá? E fazer o que ela já deveria ter feito há muito tempo, se declarar. Tá passando da hora dela fazer isso, entendeu? E movida por esse amor que ela sente, por esse desejo, ela vai mandar a notícia. E eu vejo ela se declarando para você sim. Aqui não demora, tá, gente? E agora a opção número 3. Pedrinha azul. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Gente, lembrando a vocês, tá? Segue a gente lá no Instagram. Todo dia de segunda a sexta às 20 horas agora. Enigma do Oriente é nosso Instagram, tá bom? Aqui, tá? No montinho 3, pedrinha azul, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Se a pessoa pensou sim, tá? Eu vejo se a pessoa ela teve que tomar uma decisão ou tem que tomar uma decisão. Provavelmente é um triângulo amoroso, onde essa pessoa tem alguém, mas gosta de você. Ela quer vir na sua direção, mas ela tem algumas dúvidas e por isso ela demora muito a tomar essa atitude, tá? Fazer essa atitude, tomar essa decisão. Eu vejo se a pessoa realmente... um sentimento muito forte por você. Mas ela entende que não é o momento ainda de investir nesse amor de vocês. Aqui eu vejo uma coisa oculta ainda dando continuidade, tá? E vocês vão desfrutando de tudo mais um pouquinho até essa pessoa se decidir. Ela não se decide agora, mas ela tá no teu caminho e tem amor por você, tá bom? Essa foi a opção número 3, tá, gente? Gratidão total. WhatsApp é o 2198-773-8386.